saber que os corpos dos mortos voltarão a viver com as mesmas almas que tiveram antes, e renovarão a face do mundo. As almas dos que hão de ser ressuscitados estão sempre na presença do Todo-Poderoso, esperando o seu sinal para irem e animarem os corpos. No momento da ressurreição, Deus fará com que caia um orvalho sobre a terra na qual os mortos estavam enterrados, e estes se levantarão. Este orvalho vem da árvore da vida e é um orvalho de luz. E então a luz da lua nunca mais será obscurecida, e as águas do dilúvio celeste nunca mais secarão. E a luz da lua será como a luz do sol, e a luz do sol 7 vezes maior que a sua atual no total dos 7 dias da semana. Então todas as criaturas saberão que a alma que as anima é a alma da vida, a alma de felicidade, a alma que recebe os grandes deleites do alto e os transmite ao corpo. E todos aqueles que tiverem o privilégio de saborear este júbilo exclamarão: